Olá, galera do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui no meu canal Ravi Plane. Até todo aquele cenário aqui, ó. Como que eu fiz isso daqui, ó. Canal Ravi Plane, fiz um desenho que mais acho que não dá pra ver na tela, mas tem muito avião. Aqui tem um detalhe aqui também, ficou assim, ficou legal. Então, de começar, já deixa o like, se inscreve no canal. E bora começar. Roda outra. Então, galera, a gente vai falar sobre o que tem no avião. Tipo assim, ó. Esse avião aqui, ó. Um monte de coisa que tem um monte de coisa assim do avião. A primeira coisa tem aqui, ó. Os flaps. Não sei se dá pra ver aí, ó. Vou colocar mais perto. Tá vendo esses negócios aqui, ó? É tipo flap, o nome disso aqui, flap. Flap, sabe o que ele faz? Tipo faz isso aqui, ó. Tipo, se alguns sobem, outros vira, alguns sobem, alguns descem. E faz a curva pra lá. Alguns descem, alguns sobem. E vai pra lá, entendeu? Desce como se mexendo. Eu não sei, eu nunca fui de avião, mas se vocês voam de avião, eu acho que não é possível. Que você não reparou ou vai ter uma balançando assim, ó. Isso deve, pra isso que serve, ó. Isso que são os flaps. Agora, também tem o bico. Tá vendo que o bico, não, por que não, tipo, vocês, deve ter alguns comentários falando assim, por que você não, o bico do avião é pontudo, tipo o bico, chama bico também, do jeito de ser um negócio quadrado. Galera, eu não sei o nome, mas isso serve, tipo assim, se isso é quadrado, o vento bate, faz ele desacelerar. Se isso aqui ser desse formato, o vento bate e essa parte, essa ponta corta o vento e faz voar, assim. Daí, o trem de pouso. Todo mundo sabe que avião tem trem de pouso, né? É uma coisa que tem que ter na aviação, nos aviões. O trem de pouso ele também abre e fecha. E tipo assim, ó, tá voando e decolou. Ele fecha, todos os voos fecham. Mas tem aviões menores, tipo Cessna, King Air, Cirrus, esses modelos de avião pequeno, que algum não fecha todo em pouso, entendeu? Daí, o que mais? Esse aqui é o leme. Leme que fala, todo mundo fala leme de barco, mas esse aqui é leme também. Mas não é que tudo isso aqui, essa peça vira. Então o flap aqui atrás, que só vira pontinho aqui. Faz o avião virar pro lado e pro outro. Aqui também tem mais flaps, ó, que vai subir e descer. Então se esses dois aqui subir, vai subir. Se os dois virar para baixo, ele vai descer. Entendeu? Então é uma coisa que acontece. Coisa que acontece quando se subir muito. E vem assim, ó. Se inclinar muito para cima, vai dar stall. Quem não vai ter força suficiente, vai perder a sustentação e vai começar a cair. Depois, quando começa a dar stall, começa a cair assim, ó. Às vezes cai assim, que chama parafuso, quando o avião cai girando assim, quando dá stall. Ou às vezes, quando não dá parafuso, o avião cai assim, ó, cai de barriga e explode, entendeu? Da história é uma. Até tem um acidente aí, que até vou mostrar um vídeo de. Aí. Olha lá, olha isso. Decolou, o Boeing 747. Dá ouviu esse barulho, galera? Mas stall. Quando o avião perde sustentação. E tantos os sons também que tem o overspeed, que é quando o avião tá tão rápido que pode quebrar alguma parte. Ou tiver vindo fazer curvas tão bruscas que alguma peça do avião pode explodir, entendeu? Quebrar. O avião pode quebrar. Tipo o acidente da Gol qual é o mesmo? É um Regace, né? Regace, não me lembro. Que veio assim no avião da Gol, foi aqui lá
lá na... Qual é o nome? Nossa, esqueci de tudo o nome das coisas. Eu de gravação. O nome é lá na Amazônia, né? Amazônia, agora que eu lembrei. Levei. Daí o avião veio assim, bateu o asa inteira, assim, só aqui que não quebrou, o avião caiu girando, daí deu uma medida over speed, porque o avião tá voando tão rápido que o avião pode despedaçar, daí o avião despedaçou e caiu lá na floresta. E o Legacy continuou voando, só o inglete dele, esse aqui tem inglete, deixa eu ver aqui, uma pontinha aqui, ó, essa pontinha que quebrou o que tem o Legacy. Então é isso, né? Muito obrigada por assistir. Deixe seu like. Se inscreva no canal, que esse é o meu quarto vídeo. E tchau, tchau.